temos provas irrefutáveis da manipulação das inserções. O TSE quer dar por encerrado, excluindo, demitindo esse servidor. Ele já prestou depoimento ontem, nessa madrugada, para a Polícia Federal. Vai mais além, vai no PT. Certeza que na ponta da linha eles manipularam junto aos donos de rádio. Isso é gravíssimo, isso é fraude, isso interfere no resultado de eleições. Eu sou vítima mais uma vez desse processo. Eu sou democrata. O TSE deve explicações. E meus advogados estão estudando o que fazer. Porque afinal de contas, onde esperava ganhar, em alguns municípios do Nordeste, perdemos feio. Porque lá não chegou a nossa informação. Mais do que não chegar, para o PT foi dado o nosso tempo lá. Dezenas de milhares de inserções.